Rápido, Nen! Se deixar de Mas acho que é melhor do que ser. Você tem certeza de que era um samurai? Parecia. Lord Sakai. Senhor, não vá para as florestas de Kashine. São assombradas por espíritos raivosos, samurais mortos, com sede de sangue. Estamos no meio de uma guerra. Duvido que espíritos sejam a causa disso. As pessoas entram na floresta e nunca saem. Mongóis e japoneses. Os corpos que aparecem foram mortos por espadas de samurais. Só homens precisam de espadas. Espíritos não. Vou verificar. Você tem comida pro pequeno Inawa? Eu vi vários pássaros rondando pelo céu, Senhor. Fui ver onde eles estavam e achei um lugar lindo. Me sentei e fiquei olhando. Perdi a noção do tempo. Nós precisamos de inspiração hoje em dia. Em tempos de conflito, os guerreiros visitavam esses lugares e escreviam haikus. Dizem que a arte do haiku prepara a mente e o corpo para a batalha. É verdade, Senhor? É. Mas não precisa ser um guerreiro para usufruir da poesia. Não lembro da última vez que comi bem. Bota pra fora. Viu? Chiharu! Oh.
ver, viu? Leg you. Vencemos.
façam bem. Precisava ser feito. Like Bolchich. Thank you.
Há mongóis por toda parte. Se lutarmos, vão me cercar feito lobos. Preciso achar novos meios de mantê-los longe. Uma lâmina balanceada que eu posso jogar e pegar um inimigo de surpresa, acabando com ele. Ouvi que os samurais não lutaram só. Os chapéus de palha estavam lá. Espero que seja mentira. Por quê? Somente um samurai sobreviveu em Komodo.